Ao meu lado eu me encontro com o Givaldo. Givaldo, você veio hoje participar de mais um Congresso dos Poetas Trovadores, um evento nacional. Como que é participar desse evento hoje? Olha, para mim é uma satisfação muito grande estar aqui em Iúna, juntamente com meus companheiros, poetas e trovadores, para a realização desse congresso. É um prazer enorme, não tem palavras nem para avaliar a profundidade que traz para a cultura do município a realização desse congresso. E para mim é uma satisfação muito grande. Explica para quem não entende como que funciona a sua vestimenta. Bem, a vestimenta existe dois tipos. Existe o fardão, né, que vai até o joelho, e existe a palherine, que é esse que nós estamos usando hoje. De acordo com os eventos, então a gente usa a palherine ou usa o fardão. E qual é o seu tipo de trabalho? Com o que você costuma mais trabalhar dentro da poesia? Dentro da poesia eu sou escritor, tenho alguns livros publicados. Sou compositor, tenho alguns CDs, em média de umas 200 músicas já, né? E também faço um pouco de trovas.